5 anos, 3 meses e 12 dias, os exércitos de Brasil, Argentina e Uruguai se envolveram em um conflito de grandes proporções. A guerra contra o Paraguai. Impossível dizer quantas pessoas morreram. Estima-se que 50 mil brasileiros perderam a vida, ou em combate, ou por causa de alguma doença. A população masculina do Paraguai foi praticamente dizimada. O caminho da reportagem de hoje volta no tempo. 150 anos atrás, para contar como foi o último grande conflito na região do Rio da Prata. A arte da guerra é aquela em que mais erros se comete. A guerra é uma série de erros e vence o que menos erra. Diferente do que escreveu o cadete Dionísio Cerqueira em suas memórias, numa guerra, ninguém vence. Há aqueles que perdem muito e os que perdem um pouco menos. Quem sabe o que é uma guerra nunca é a favor de uma guerra e nem quer participar de uma guerra. Eu acho que a gente tem que contar ainda o que foi essa epopeia. Mostrar isso, o lado humano, essas pessoas que foram para lá, que deram seu sangue, né, e viveram um drama gigantesco. Independente da Espanha desde 1811, nas três primeiras décadas como país livre, o Paraguai se fechou para o mundo. Não comercializava com o exterior e não permitia imigração. O quadro de pobreza mudou após a morte do ditador José Gaspar de França e a subida ao poder de Carlos Antônio López. Carlos Antônio López decidiu modernizar a política, a economia. Em certo sentido, lo logrou. Hay muchas teorías que dicen que bueno, que Paraguay era una Suiza, que no, nosotros no estamos en esa temática de decir eso. Sí podemos afirmar que en el contexto regional el Paraguay estaba adquiriendo un nivel de desarrollo muy importante en relación a sus vecinos. Eso se puede comprobar fácilmente por lo que implica los avances en infraestructura, ferrocarril, telégrafo, el nivel educativo también. Que había una ferrovía, había. Mas, por exemplo, o revisionismo diz que é a primeira ferrovia da América Latina, é a terceira, na verdade. A primeira é do Brasil, a segunda é uma chilena, a terceira é do Paraguai. Mas era uma ferrovia curta, que ligava Assunção a um acampamento militar. Por exemplo, se diz que havia industrialização porque havia uma fundição. Havia uma fundição, mas era uma fundição de ferro. No Brasil, desde o século XVIII, tinha fundição de ferro no interior de São Paulo, em Sorocaba. Quer dizer, na verdade, o importante seria uma metalurgia moderna. Isso o Paraguai não tinha. Através da navegação pelo Rio Paraguai, o país era rota obrigatória para se chegar à isolada província de Mato Grosso, praticamente inalcançável por terra. No século XIX, ainda havia problemas de fronteira. Os paraguaios defendiam que os limites com o Brasil começavam no Rio Branco. Os brasileiros insistiam que a fronteira era demarcada pelo Rio Apa. La cuestión del límite con el Brasil era muy delicada porque se venía arrastrando desde hacía casi 20 años de que no eran resolvidas las cuestiones del límite y por causas generalmente imputables al Brasil. Antes de morrer, o presidente Carlos Antônio López escolheu seu filho, Francisco Solano López, de 35 anos, como seu sucessor e fez uma advertência que seria uma profecia. O Paraguai tem muitas questões pendentes, mas não tente resolvê-las pela espada, e sim com a pena, principalmente com o Brasil. Havia problemas com a Argentina, com o Brasil, porque em 1862 venciam os tratados internacionais, que haviam deixado pendentes a questão de fronteira. O presidente paraguaio Solano López utilizava o porto de Montevidéu para escoar sua produção. Era a única saída que seu país tinha para o mar, aproveitando-se de uma parceria entre ele e o Partido Blanco Uruguaio, ligado aos conservadores. A relação entre Paraguai e Uruguai desde o começo das revoluções em 1811. No caso de Solano, se associou muito a los blancos, porque eram os que não estavam associados aos poderes de Argentina e Brasil. O Partido Colorado, precisamente, recebia o apoio desses dois. Se hubiera sido al revés, seguramente hubiera apoiado os colorados. Mas em 1864, tudo mudou. O Brasil intervém no Uruguai e apoia oficialmente o Partido Colorado, ligado aos liberais, a tomar o poder. O Uruguai tinha dois partidos fortes lá, os blancos e os colorados.
E o Brasil apoiava um desses partidos políticos. Em 1864, 40 mil brasileiros estavam vivendo no Uruguai e os uruguaios tratavam esses 40 mil brasileiros como cidadãos de segunda classe e seus interesses estavam sendo afetados por conta disso. Vai ocorrer um movimento por parte desses estancieiros que vai ao Rio de Janeiro reclamar do que está acontecendo e vai cobrar uma atitude por parte do governo imperial. Temos que ter em conta que efetivamente isso é ingerência em aspectos externos. O Império do Brasil apresentou um ultimato ao governo uruguaio. O presidente Aguirre devolveu o documento. Uma série de exigências de impossível cumprimento, sob pena de uma intervenção militar. Então, quem habla primeiramente de represálias militares, em este caso, é o Império do Brasil. Naquele momento, o Brasil se colocou diante dos colorados por ter uma política pró-brasileira, vamos dizer assim, e os blancos começaram a buscar apoio naquele momento, juntamente ao Paraguai. A ajuda paraguaia não chegou a tempo. As cidades uruguaias de Salto e Paysandu foram bombardeadas pela esquadra brasileira e a capital, Montevidéu, caiu em fevereiro de 1865. Venâncio Flores, aliado do Império, era o novo presidente do Uruguai. Houve, por parte do Paraguai, claramente, notas diplomáticas, e uma em especial de agosto de 1864, que dizia que se o território uruguaio fosse violado, haveria consequências e que o Paraguai iria agir. Mas o que aconteceu foi que o governo brasileiro, que estava à época o governo liberal estava no cargo, achou que isso não ia acontecer. Mas aconteceu. Na segunda semana de novembro de 1864, pouco depois de passar pelo porto de Assunção, Solano Lopes ordenou que o navio brasileiro Marquês de Olinda fosse apreendido. Nele viajava o futuro presidente da província de Mato Grosso, Frederico Carneiro de Campos. Foi o início das hostilidades. Quando o Marquês de Olinda passou por Humaitá, já se sabia que ele estava levando o governador novo do Mato Grosso e muita quantidade de material e principalmente o soldo dos militares que estava atrasado há 4 anos. Atacar para não ser atacado. Solano Lopes temia que depois da mudança de governo no Uruguai, o próximo alvo do Império Brasileiro fosse o Paraguai. Uma intervenção brasileira no Uruguai e um governo pró-brasileiro, né, pode ser e seria razoável ser interpretado como uma situação não favorável ao Paraguai. Daí a interpretar isso como um prelúdio de uma invasão do Paraguai, não se encontra evidências disso nas fontes. Quando o ataque aconteceu, não foi em direção ao Uruguai para ajudar o Uruguai, que estava nesse momento sob ataque do Exército Imperial e da Marinha Imperial. E foi para o Mato Grosso. As águas do Rio Paraguai serviram como uma estrada, completamente livre, para que a esquadra de Solano Lopes navegasse rumo ao Brasil. Declarada a guerra no dia 13 de dezembro, o primeiro alvo seria atingido logo depois do Natal. O Forte de Coimbra, em Mato Grosso do Sul, é ponto-chave para se entender a estratégia paraguaia naquela guerra. No dia 26 de dezembro de 1864, 10 navios da tropa de Solano Lopes chegaram aqui e atacaram o forte. Eram 3.200 homens contra pelo menos 155 brasileiros que estavam aqui dentro. Resistiram, claro, mas tiveram que sair às pressas no dia 29 de dezembro, deixando o forte na mão dos paraguaios. O Paraguai tinha muito mais informações dessa região do que o próprio governo brasileiro, inclusive de como estava a situação militar do Forte de Coimbra. Quando ele chegou aqui, ele não esperava uma resistência do tamanho que ele recebeu. A tomada do forte poderia ter ocorrido um dia antes, não fosse a imagem de Nossa Senhora do Carmo. No momento muito importante, onde o avanço paraguaio parecia ser já o iminente que tomaria o forte, a esposa do comandante, que era a Ludovina Porto Carreiro, pede a um músico que pegue a imagem de Nossa Senhora, que é a mesma que está aqui na vila, a ergue sobre as muralhas, gritando, viva Nossa Senhora do Carmo. Lá, para eles, Nossa Senhora do Carmo é Nossa Senhora de Cacupé,
Então, quando foi erguida a imagem, naquele momento foi a religiosidade que tomou conta dos dois lados do combate e fez com que realmente o combate parasse e começasse os vivas de Nossa Senhora do Carmo. O navio brasileiro Anhangabaí, que hoje encontra-se em exposição no Paraguai, levou os sobreviventes do forte até Corumbá. Foi o fim da heróica resistência. Mais de 200 paraguaios foram mortos nessa tentativa, nenhum brasileiro foi, mas chegou um momento em que a resistência aqui seria uma resistência que não levaria a nada. Além do forte, os paraguaios tomaram por terra diversas cidades da então província de Mato Grosso. 8 mil homens bem armados marcharam por uma vasta extensão territorial totalmente desguarnecida. Foram 5 povoados dizimados. Colônia Militar dos Dourados, depois Nioaque, Miranda, Corumbá e Coxim. Então muitos saíam corridos daquela região. Esses fazendeiros, muitos foram mortos, levados como cativos. As fazendas foram saqueadas, o gado foi roubado. Com o Brasil invadido, o governo imperial promulgou em 7 de janeiro de 1865 o decreto que criava o Corpo de Voluntários da Pátria, apelando para o nacionalismo e oferecendo um sem número de vantagens para quem se alistasse e fosse para a guerra. De início, pensando ser um combate curto, muitos se inscreveram de olho nas vantagens. Mas depois, quando viram que a guerra não era fácil, foi muito difícil encontrar quem quisesse se alistar e ir lutar no Paraguai. Janeiro de 1865, Dom Pedro II, imperador, se intitula o voluntário número 1, faz o decreto para criar os batalhões de voluntários e ao longo de praticamente 2 anos, nós chegamos a ter 55 mil voluntários. O governo imperial criou os corpos de voluntários da pátria e prometeu uma série de vantagens a quem se alistasse: terra, ajuda às famílias no caso de morte, ajuda aos voluntários no caso de invalidez permanente. Em Botafogo, no Rio de Janeiro, essa rua é a única homenagem que restou aos milhares de voluntários. Mas quem passa por aqui atualmente tem um espírito bem diferente. Se tivesse uma guerra, teria muitos voluntários? Não, não teria. Acho que o Brasil está em outra visão. Acho que só os militares iriam. As pessoas não estão com esse espírito mais, não, hoje em dia. Os voluntários da pátria eram fundamentais para compor as tropas brasileiras. Afinal, com uma população de 9 milhões de habitantes, o Brasil tinha apenas 17 mil homens no exército. Mal armados, mal preparados, desmotivados, bêbados, fugitivos da justiça, etc. Não era uma tropa verdadeiramente combatente. O exército paraguaio chegou a ter 60 mil, talvez 70 mil homens. Uma força invasora do Paraguai, quer dizer, deveria ter uns 150 mil, 200 mil homens. E os aliados jamais chegaram a ter tudo isso. No máximo que chegaram a ter em tropas, em condições de combate, foi 50 e poucos mil. Houve escravos numa proporção, eu acho, significativa, até quase perto de 10% da tropa. A guerra foi feita pelos negros, ou atos livres, isso com certeza. Em fevereiro de 1865, Solano Lopes faz um pedido formal ao presidente argentino Bartolomeu Mitre. Queria uma autorização para que suas tropas pudessem cortar caminho pelas províncias de Misiones e Corrientes para atacar o Rio Grande do Sul. Ele solicitou autorização, pediu permissão para Mitre. E Mitre, que não queria se envolver na guerra naquele momento, ele não dá essa autorização. Antes da guerra, o Paraguai e o Brasil eram amigos. Eles tinham um inimigo comum, entre termos, que era a Argentina. A própria Argentina estava de olho no Paraguai para tomar aquele território que se julgava seu. No momento em que o exército paraguaio pôs o pé em território portenho, os argentinos se uniram contra o Paraguai. Dessa forma, sem querer, foi o próprio Lopes quem fomentou uma aliança improvável entre Argentina e Brasil, que culminaria com a assinatura do Tratado da Tríplice Aliança em 1º de maio de 1865, em Buenos Aires. E no Tratado da Tríplice Aliança, tá, que o objetivo era da guerra não era o povo paraguaio, mas sim a figura de Solano Lopes, o ditador que tinha atacado o Brasil e a Argentina. E que a guerra só terminaria com a saída de Solano Lopes do poder e do país e de todos os seus familiares. Completavam a tríade contra o Paraguai as tropas uruguaias de Venâncio Flores,
presidente que tinha chegado ao poder no início de 1865, graças à intervenção da Armada Imperial Brasileira. E Flores disse: "Vocês me apoiam a obter o poder e o Uruguai os apoia na Guerra do Paraguai." Ignorando a Tripla Aliança, o exército paraguaio invadiu o Rio Grande do Sul, tomando as cidades de São Borja, Itaqui e Uruguaiana. Cercadas, as tropas do coronel Estigarribia se renderam e os gaúchos passaram a exibir os prisioneiros inimigos como troféus. O Lopes se viu, de repente, travando uma guerra em dois frontos contra três países, né, porque o Uruguai mudou de lado e apoiou a aliança, e numa situação em que ele se viu rapidamente isolado, sem poder obter recursos, porque não tinha uma saída para o mar. No próximo bloco, o exército brasileiro entra em território inimigo, desembarcando do outro lado do Rio Paraná, ao sul do Paraguai. A partir de abril de 1866, os combates vão se desenvolver na casa de Solano Lopes, num terreno pantanoso e totalmente desconhecido das tropas aliadas. Município de Caraguataí, interior do Paraguai, a 100 quilômetros de Assunção. É aqui que está localizado o Parque Vapor Cuê. A principal atração são dois enormes navios de guerra, o Ayambaí e o Pirabebe. Retirados do fundo do Rio Paraguai nos anos 1980 e colocados em exposição, os vapores são documentos vivos da histórica Batalha do Riachuelo. A maioria da flota de guerra que vemos aqui no Parque Vapor Cuê não eram buques de guerra originalmente, eram todos buques de la flota mercante del Estado que cuando se inician las hostilidades son artillados para la guerra. Y eso también es una de las claves de la derrota de la batalla de Riachuelo. Si a frota paraguaya era adaptada, a brasileira tinha tudo para encalhar nos rios da região. Era uma marinha oceânica, de grandes navios, navios de grande calado, de grande tonelagem, que não tinham sido planejados para manobrar em rios. Então, ao mesmo tempo, o Império tinha uma força militar considerável, que era a Marinha, mas essa força militar era inutilizada ou minimizada, vamos dizer assim, pelas características da guerra. No Rio de Janeiro, basta olhar com atenção, a Batalha Naval do Riachuelo está em toda parte. O Museu Histórico Nacional guarda o quadro de Vitor Meirelles, onde o almirante da Esquadra Brasileira, Francisco Manuel Barroso da Silva, aparece comemorando a vitória do alto da fragata Amazonas. O almirante também é nome de uma avenida e tem uma estátua com a mesma pose no bairro da Glória. Sustentar o fogo que a vitória é nossa e o Brasil espera que cada um cumpra o seu dever. Eram as mensagens de ordem do almirante Barroso naquele dia 11 de junho de 1865, data da Batalha Naval do Riachuelo, um evento tão importante que a Marinha Brasileira comemora o feito até os dias de hoje. Perder ali era muito grave. Talvez não sei se perder a guerra, mas ia complicar muito o esforço de guerra. No Museu Naval da Marinha, no centro do Rio, tudo faz lembrar a Batalha do Riachuelo. Era para ser um ataque surpresa dos paraguaios, que não queriam destruir os navios brasileiros, e sim capturá-los para aumentar sua frota. Tudo deu errado. Jogando a gigantesca fragata Amazonas para cima dos barcos paraguaios, Almirante Barroso impôs o poder de sua esquadra e entrou para a história. O domínio do rio era essencial. Não só o domínio do rio para o transporte de tropas, mas também da possibilidade de impedir que o Paraguai recebesse abastecimento vindo do mar. Né? O Paraguai, pouco antes, tinha encomendado navios encouraçados, navios com couraça de ferro, muito apropriados para o combate fluvial na Europa. O eixo dominado pelas tropas pela Tríplice Aliança impediu que o Paraguai recebesse esses navios. Na verdade, esses navios foram, inclusive, depois comprados pelo Brasil e foram operados ainda na guerra. Na casa histórica do Marechal Deodoro, a antiga residência do primeiro presidente do Brasil republicano, o conflito no Paraguai
também está presente. Dona Rosa Maria, com os 7 filhos, né? 3 morreram em combate, 2 na Batalha de Curupaiti e 1 na Ponte de Tororó. Deodoro costumava dizer que fizera a guerra de fio a pavio, ou seja, do início ao fim. Viu a morte dos irmãos, chegou a ser ferido em Itororó, mas sobreviveu e galgou postos na hierarquia militar. Ele começa a guerra como capitão, inclusive comandando um batalhão de voluntários da pátria. E ele vai sucessivamente capitão, major, tenente-coronel, coronel, termina a guerra como coronel e todas essas promoções por atos de bravura. A ação mais lembrada de Deodoro ocorreu quando as tropas brasileiras desembarcaram no Paraguai, entrando pela cidade de Passo de Pátria. E ele salvou a vida do respeitado general Osório. Osório é cercado pelos paraguaios, provavelmente ele ia ser capturado morto, o que seria muito ruim para o Brasil no canto da guerra. E Deodoro, com um pequeno contingente, ele consegue rechaçar os paraguaios e resgatar o Osório desse episódio, né? Na cidadezinha paraguaia de Passo de Pátria, fronteira com a Argentina, vivem hoje 2.000 pessoas. Nenhuma delas conhece a história de Deodoro, mas todos rememoram Solano Lopes, que passou 6 meses da guerra aqui, abandonando o local quando os aliados chegaram. Hoje, o antigo quartel-general é um museu, mantido pelos esforços de um único homem. Antes da inauguração deste museu, eu vinha juntando já. Então, tuve uma visão, senhor intendente, naquela época, como para que se possa fazer um museu, se restaura isto. Traigo todas as peças que vou juntando acá e, até agora, vou enriquecendo. Tudo que Vicente encontrou estava embaixo da terra, no acampamento dos aliados em Tuiuti. Louças finas, balas de canhão, espadas, utensílios de cobre e muitas, muitas garrafas. Quando uno está triste, caña. Quando uno está, tiene hambre, caña. Quando uno quiere exaltar su espíritu guerrero, caña. Para el paraguayo, el anestésico era caña. O trabalho de arqueólogo permite reconstituir a vida no acampamento. Não existia o que é para nós agora uma crema dental nem um cepillo. Então, nisto venia água de Florida. Água de Florida? Sim. Sí. Então, era uma água aromática. Então, venia de Hamburgo, Alemanha ou de Nova York. Então, al último, me dava um buche e se quedava a boca aromatizada. Especialmente a los brasileiros les gusta muito café. Então, eles traían muito café. Entonces eso levanta la moral del ejército. Entonces, mantén acordado. Sí, entonces se tomaban con esos pocillos de porcelana. Está, por ejemplo, las cucharitas, lo que son de bronce o de plata. Entonces, esa era de la oficialidad. Y se comían con estos platos de porcelana, cucharas de plata, en algunos casos bañado en oro o de bronce. Y los platos, según como yo voy sacando y deduciendo, são importados de England, Inglaterra. Você conseguiu achar esse aqui intacto? Sim, sí. Sim, sí, intacto está. Esse era o prato do soldado, então os sí. Voluntários da pátria comiam aqui. Ah, sim, assim mesmo. Ninguém ia querer ser voluntário, né? Sim. Sí. O local das escavações é este vasto campo no sul do Paraguai. Há 150 anos, era aqui o grande acampamento de Tuiuti, onde viviam os soldados de Brasil, Argentina e Uruguai. Aqui estava aproximadamente 60 ou 70 mil homens. Acá estava uma imensa sábana branca, como se vê na foto de Bati e companhia. E funcionava acá desde um peluquero até um banco maguá. Funcionava. Estava uma ciudad montada acá. En los campamentos se passavam muito mal. Aparte de que tenían que hacer sus trincheras, se sufría mucho. O sea que era una vida cotidiana muy sufrida para ambos bandos. Em maio de 1866, para piorar, as tropas de Solano Lopes resolveram atacar de surpresa o acampamento. Foi a grande batalha de Tuiuti, a maior da América do Sul, simbolizada por um simples marco. 11:30 da manhã, recém empieza el aviso y avanza el ejército paraguayo, mientras que el ejército aliado ya está arriba de sus cañones y de sus fusiles. Y empieza la masacre. Una grande derrota paraguaya. Una gran baja paraguaya, una decepción total para López después de la rendición de Uruguayana.
La flor innata de la juventud paraguaya se pierde acá. 7.000 paraguayos se quedaron muertos acá. O Paraguai perdeu nesta batalha seus melhores homens. Do lado aliado foram quase 1.000 mortos. Nesta fase, uma nova tecnologia estreou nos campos de batalha. A companhia fotográfica uruguaia Veit foi até o acampamento e retratou os horrores da guerra. Os comandantes, a vida de privações, os mortos e um monte de cadáveres paraguaios. Mais do que emocionar, queriam lucrar com as imagens. La idea de la venda de las fotografías en Montevideo, Buenos Aires, Río de Janeiro. Quería mostrar la presencia de las fuerzas brasileñas, argentinas y uruguayas en ese conflicto y la razón era de que en ese momento los aliados estaban luchando por una causa justa. As imagens geraram repercussão negativa. A crueldade dos conflitos estava pela primeira vez impressa. Um sentimento de repulsa por el conflicto. El cuerpo inanimado, muerto del coronel Palleja y sus soldados que están haciendo la guarda la honra do cadáver en la maca con la bandera uruguaya, ¿no? Yo creo que es muy interesante esa fotografía y muy conhecida, muito significativa. Solano Lopes não estava achando a guerra tão interessante assim. Depois de 3 derrotas seguidas, ele propôs a paz a Bartolomeu Mitre. O presidente argentino recusa. Por causa de uma cláusula do Tratado da Tríplice Aliança, nenhum dos 3 aliados poderia negociar a paz isoladamente. Lopes lo disse al último hora que se ia continuar a guerra, ele ia morrer com seus últimos soldados. En la última trinchera. Posiblemente en ese caso fue una tentativa para ganar tiempo. Los días que se ganaron en las conversaciones entre López y Mitre sirvieron para que se completase el sistema defensivo paraguayo Curupaytí. La batalla siguiente fue en Curupaytí en setembro de 1866. Desta vez, fueron los aliados que atacaron las trincheras paraguayas, inicialmente con un bombardeo de la esquadra del almirante Tamandaré, que erró todos los alvos. En la guerra había una regla, el que tomaba la ofensiva perdía. En Curupaytí el ejército aliado tomó la ofensiva, perdió. Y el ejército paraguayo vengó lo anterior y lo posterior. Tuvimos una amplia victoria. Pasaron-se 150 años y las trincheras de Curupaytí ainda están abiertas, como para lembrar la mayor derrota aliada en aquella guerra. Conta a lenda que un soldado argentino, al ver su compañero ferido, preguntó así, ¿qué pasa? Y él dijo, nada. Apenas braço a menos. A pátria merece muito mais que isso. Murieron, se habla de 9.000 soldados e aí se cuentan muitos que não se encontraram, porque foi tão grande a matança, porque al recibir o impacto de uma bala de cañón e de mortero en frente, ou les caía a cabeça, ou los cortaban em 4 pedaços, e os cadáveres flotavam en el río. Então, tuvieron que juntarlos e quemarlos. Se havia um ponto em que as tropas aliadas levariam clara vantagem em relação à paraguaia, este era a Marinha de Guerra. A esquadra brasileira era a mais completa da região do Rio da Prata, comandada pelo almirante Tamandaré. No entanto, Tamandaré sempre via com ressalvas as ordens de Bartolomeu Mitre, o presidente argentino, que era o comandante em chefe das operações militares. Na verdade, não existia um comando militar unificado, operacional. E o desastre de Curupaytí deixa isso muito claro e o governo imperial pensa o seguinte, não, nós temos que ter um chefe militar que coordene tudo isso. Depois desse desastre, o Brasil mandou para a guerra o Duque de Caxias, que já tinha 63 anos. Ele já tinha atingido o auge da carreira militar, não tinha nada a ganhar mais. Era senador, que era um cargo vitalício, ou seja, ele ficaria para sempre no Senado. Não tinha nada a ganhar pessoalmente, os liberais que estão no poder pedem para ele ir para a guerra e ele aceita. Faltava, segundo Caxias, até gado para a tropa comer carne fresca. A tropa estava comendo carne salgada, carne seca. Bom, o que Caxias fez para reverter esse quadro? Parou 2 anos a guerra. 2 anos. Organizou a logística,
tá certo? Expulsou os corruptos, os ladrões que estavam ganhando dinheiro às custas da guerra e não estavam entregando conforme o previsto, tá certo? Treinou esse pessoal, tá certo? Ganhou a confiança dos comandantes, né? Ele era realmente um homem que se impunha. Homenageado com estátuas em diversas cidades do Brasil, o patrono do exército foi terrível com os inimigos. Herói militar no Brasil, Carrasco no Paraguai. O oficial responsável pela tarefa de enterrar os mortos teria dito a Caxias que ainda se ouviam gemidos das pilhas de cadáveres. No que Caxias rapidamente replicou: se o senhor der ouvido às lamúrias desses defuntos, não enterra nenhum deles. Nós tratamos de endiosar a los héroes, poniéndolos en un pedestal como que nunca pudieron haber cometido errores. La historia nos demuestra que eso no es así. Tanto Francisco Solano López, como el Duque de Caxias, como Bartolomé Mitre o como Venancio Flores eran seres humanos. Por lo tanto, todos cometieron errores y todos tenían también sus virtudes. Caxias asumiría el comando en chefe aliado después que Bartolomé Mitre se retiró para Argentina para abafar revoltas locales, justamente en aquel difícil año de 1867, cuando las epidemias de cólera y varíola ameaçaram a vida dos acampados. Ele chegou lá no auge da cólera. Coisa de 2.000, 3.000 soldados, né, combatentes e muitos oficiais. Nos exércitos aliados, a maioria das pessoas que morreu não morreu em batalha. Morreu de alguma infecção resultante de ferimento ou morreu de doenças transmissíveis, né? Porque você tem um problema sanitário muito grande, que é juntar uma série de pessoas, em geral, vindas do campo, né? Em lugares pouco salubres, como eram aqueles pântanos do Paraguai, né? Com também um sistema sanitário muito ruim. Então, tem uma disseminação de doenças. Também tem que lembrar que os soldados vitimados eram tantos que não havia um enterramento tradicional. Então, eles eram jogados no rio. Aí, decimava mais ainda a contaminação pelo rio, porque eles bebiam água do rio. As doenças também vitimaram as tropas do coronel Carlos Camisão, que saíram de São Paulo com 2.080 homens, caminharam milhares de quilômetros durante 2 anos para socorrer a província isolada de Mato Grosso e terminaram com apenas 700 sobreviventes, famintos e maltrapilhos. O episódio, que ficou conhecido como a Retirada da Laguna, nome de uma fazenda paraguaia na fronteira, está imortalizado em forma de obelisco na Praia Vermelha, no Rio de Janeiro. No subsolo, uma cripta guarda os restos mortais de alguns participantes deste drama. Um lugar chamado Cambaracê, que já tinha os coléricos na coluna, sendo transportado com muita dificuldade, com os canhões, com aquelas carretas de boi. E aí vem a difícil decisão de Camisão deixar os coléricos para trás. E ali eles colocaram uma placa pedindo clemência aos coléricos. E, a uma grande distância, ouviram alguns gritos deles sendo abatidos. No próximo bloco, o Exército Brasileiro chega até Assunção, a capital do Paraguai, mas não encontra Solano López, que vivia em fuga pelo interior do país. Então, como encerrar uma guerra se o maior inimigo do império ainda não foi capturado? Humaitá, no sul do Paraguai, é uma cidade praticamente deserta. Tem apenas 3 mil habitantes e casas mais que centenárias. Foi esse lugar que Solano López escolheu para fazer uma fortaleza quase intransponível. As ruínas da igreja de São Carlos Borromeu são a prova de que um grande conflito ocorreu por aqui. Era uma das igrejas mais lindas, não somente do Paraguai, de toda a Sudamérica. Por isso, hoje em dia, nós dizemos que Humaitá é templo e bastião do heroísmo paraguaio. A reconstrução em 3D de Humaitá na época da guerra dá uma ideia de como era a igreja, o quartel-general de López e onde ficavam as baterias de canhões.
privilegiada posição topográfica do lugarejo impediu por muito tempo o avanço das tropas aliadas. Foi bombardeado incessantemente por a esquadra que estava apostada águas abaixo aqui do rio Paraguai, como podemos ver, a mais ou menos 4.500 metros deste sítio. A fortaleza de Humaitá ficava em um ponto bastante estratégico, bem na curva do rio e onde ele é mais estreito. Para piorar, os paraguaios ainda colocavam grossas correntes de ferro ligando uma margem à outra. Se os navios brasileiros conseguissem passar por este obstáculo, encontrariam aqui uma bateria de canhões pronta para disparar. Isso significa que a guerra atrasou 2 anos somente para passar por este ponto do território. O cavalo era a grande arma de guerra, né? era o equivalente a um tanque hoje, vamos dizer assim, só que ia com um homem em cima. Na frente de Humaitá, o que tem? Tem um pântano. Nessa região, por exemplo, o cavalo é inutilizado. Foi só em julho de 1868 que os aliados entraram em Humaitá. Solano Lopes, porém, já tinha fugido de lá desde março e começou a perseguir quem ele acreditava que poderia traí-lo. Temia ser envenenado por seus próprios familiares. Por isso, sua mãe e suas 2 irmãs foram presas e torturadas. Seus irmãos foram mortos. Vocês se lembram do Forte de Coimbra, o primeiro local atacado pelos paraguaios? Pois bem, em 1868, com as tropas de Solano Lopes perdendo várias batalhas em seu próprio território, ele precisava de mais efetivo. Com isso, os soldados que estavam aqui tiveram que regressar para Assunção e o forte passou novamente às mãos brasileiras. Com a necessidade de uma força efetiva em território paraguaio, eles voltaram arrasando tudo que tinha. O próprio forte foi completamente destruído. A guerra continuou com uma série de batalhas no final de 1868, conhecidas como as Dezembradas. Nesses conflitos, as tropas de Caxias destruíram o que restava do exército paraguaio. O único pedaço ali que a guerra é feita numa região mais povoada é ali na campanha da Dezembrada, né, depois da tomada de Humaitá e antes da tomada de Assunção. Se impuso la superioridad bélica brasileira, pero fue una ofensiva mal hecha porque al Brasil le costó muchísimas bajas llegar a esas victorias. A imagem que restou desses conflitos é de vitória completa. O gigantesco quadro Batalha do Havaí de Pedro Américo, que está no Museu Nacional de Belas Artes, no Rio, mostra um general Osório ativo, os paraguaios sem camisa. No topo de um penhasco, o Duque de Caxias assiste ao massacre. E se cometeram não um, sino muitos excessos, sobretudo desde a finalização da última campanha, desde a ocupação de Assunção, com o saqueo da cidade e a queima de muitas casas e tudo isso. O Palácio de Los Lopes é a sede da presidência paraguaia. Construído para ser a residência de luxo de Francisco Solano Lopes, o ditador nem chegou a viver aqui. Durante a guerra, a Armada Brasileira bombardeou e destruiu parte da construção. E a partir de 1º de janeiro de 1869, quando as tropas aliadas entraram em Assunção, o palácio foi saqueado e transformado em quartel-general. Por isso, a primeira bandeira a ser hasteada lá em cima não foi a do Paraguai, mas sim a do Império de Dom Pedro II. Quando se ocupa a capital do inimigo, normalmente acabou a guerra, mas nesse caso também não acabou, porque Solano Lopes vai para o interior. Assunção estava deserta. As residências e os prédios públicos foram ocupados e saqueados pelas tropas da Tríplice Aliança. Lopes continuava em fuga. O exército inimigo estava destruído. Só que a guerra ainda cobrava seu alto preço. Numa missa na catedral, Caxias se sentiu mal e decidiu. Era hora de deixar o teatro de operações para trás. Em Assunção já, ele desmaia. Para ele, a guerra acabar. O Caxias escreve ao Barão de Muritiba dizendo o seguinte, que não tem mais sentido continuar aquela guerra. Ele viu que o exército paraguaio estava derrotado. E ele veio para o Rio de Janeiro, foi muito criticado. O próprio imperador deu as costas para ele. E ele ficou amargurado. Para o imperador Dom Pedro II, de nada adiantava a tomada da capital se Solano Lopes ainda estava foragido. A guerra, que já durava 4 anos, ia continuar. E essa insistência do imperador levou ao prosseguimento da guerra e ao crescimento da impopularidade, ao próprio desgaste do imperador. Desgaste físico, né, porque ele envelhece muito ao longo da guerra.
Ninguém quer mais continuar a guerra depois de quase 5 anos de guerra, ninguém aguenta mais. E aí Dom Pedro envia o Conde D, né? E que no começo da guerra tinha querido ir para a guerra. Mas a guerra não foi um local de glórias, quer dizer, são 5 anos de guerra. Aí, quando Dom Pedro nomeia ele, ele não quer ir mais para a guerra. O francês Conde D, marido da princesa Isabel, foi o último comandante em chefe da guerra. Sua missão era encontrar Solano Lopes. Era um muchacho muito jovem, não tinha experiência militar. Então, logicamente, os demais que eram veteranos de muitas batalhas não o respeitavam. Muitos esquecem isso. D tinha lutado numa guerra no Marrocos. Ou seja, ele não era um oficial fabricado em escola que tinha recebido patente e fim de papo. Ele efetivamente tinha cursado e tinha lutado. Perseguindo Solano Lopes pelo interior do Paraguai, as tropas brasileiras encontraram famílias famintas. Um quadro desolador. E já havia as enfermidades associadas com o hambre, O escorbuto, o beriberi, enfim, todas as desgraças e as debilidades. Bueno, esse foi um ataque à população civil injustificado e em isso le cabe a responsabilidade a López. A retirada de homens em idade produtiva da agricultura, mesmo sendo a sua substituição por mulheres, já deu um baque na produção. Quando a guerra passa para dentro do território paraguaio, aquilo fica um deserto. E não há criação de outras fontes de agricultura. E também há a precariedade dos acampamentos, o que leva realmente a um morticínio enorme. Na fase final da guerra, praticamente sem tropas, Solano Lopes colocou um exército mirim de 3.500 meninos para lutar contra 20 mil brasileiros na Batalha de Acostanhu. Foi um verdadeiro massacre. Por isso, para lembrar Los Niños Combatientes, todo dia 16 de agosto no Paraguai é o Dia das Crianças. Aí quem diz diretamente que poner a los niños adelante fue una cobardía de parte de los jefes militares y está la otra parte que dice que matarlos a ellos es un acto mayor de cobardía. ¿Qué sentido tenía llevar a un niño de 11 años, disfrazarlo de soldado, ponerlo detrás de una trinchera con un fusil para hacerse matar? Eso no tenía absolutamente ninguna... Era inmoral y además desde el punto de vista práctico, no sé, no había ninguna utilidad en esa masacre de la población civil. Esta batalha ganhou uma imagem alegórica em outro quadro de Pedro Américo. Um heróico Conde D em seu cavalo branco ataca fortes soldados guaranis. Porém, a batalha de Acostanhu para os paraguaios ou de Campo Grande para os brasileiros não tem nenhum brilho nas memórias do voluntário Dionísio Cerqueira. Causavam-nos grande pena, pelo avultado número, os soldadinhos cobertos de sangue, com as perninhas quebradas, não tendo alguns atingido ainda a puberdade. Como eram valentes para o fogo os pobres meninos. Que luta terrível aquela entre a piedade cristã e o dever militar. Os nossos soldados diziam que não dava gosto a gente brigar com tanta criança. Pode-se não gostar de ou da visão militarista monarquista, mas se tem que ver a sua efetividade a partir de tolher a ação do chamado inimigo, que é Solano e o resto do exército paraguaio. Para terminar a guerra, tudo que o exército aliado precisava era ficar frente a frente com Solano Lopes. Hoje, no Panteão dos Heróis em Assunção, isso é possível para qualquer um. Durante a guerra, isso custou a vida de 50 mil brasileiros, 18 mil argentinos, 3 mil uruguaios e quase toda a população masculina do Paraguai. Na última batalha, havia umas 400, 500 pessoas no acampamento paraguaio. Não era todo o Paraguai, aunque o Paraguai estava muito destruído. Mas havia um grande número de pessoas, de civis que seguiam ao exército. Em 1 de março de 1870, a cavalaria e a infantaria brasileiras entraram em Cerro Corá. Solano Lopes tentou fugir a galope, mas era facilmente identificável. Era o único homem gordo em um exército de esqueletos. Levou à guerra as últimas consequências. E o Brasil também levou à guerra as últimas consequências, né? Que é o desgaste, a invasão, fortalecimento do setor militar, a dívida. Só que no caso do Lopes, isso acarretou a morte dele, do filho primogênito e o extermínio de uma parte considerável da população do país.
Foi o cabo Chico Diabo que acertou um golpe de lança em Solano Lopes. "Não me rendo, morro com minha pátria", teriam sido as suas últimas palavras, antes de levar um tiro pelas costas. Temos os documentos no arquivo de Assunção, que houveram duas partes médicas sobre como morreu. Então, se si é es que se tem a dúvida, incluso de como se produziu a morte de ele, as dúvidas vão ser muito mais grandes em relação a que foi, qual foi a frase que ele disse ao momento de morrer. Para o povo paraguaio, naquela época, o Paraguai era Solano López. De certa maneira, aquela ideia dele de morrer como pátria levou também a dizimar uma parte da população civil por conta desses deslocamentos, muitos deles forçados. No Rio de Janeiro, houve festa pelo final da guerra. As ruas foram enfeitadas e uma delas mudou de nome. Chamava Rua Direita, passa a se chamar 1º de Março, exatamente com o final da Guerra do Paraguai. Mas 150 anos depois, ninguém sabe disso. Eu acredito que é para homenagear alguém, né? Sei lá, deve ter alguma revolução, alguma coisa, não sei. Talvez uma pessoa importante tenha nascido nesse dia, né? Os esforços dos milhares de voluntários foram apagados da memória coletiva. Até mesmo no Paraguai, duas visões antagônicas marcam a imagem de López ao final do conflito e atualmente. Al final de la guerra, los excombatientes, los sobrevivientes, tenían una pésima impresión del comandante en jefe de la guerra. Pero después, una generación de personas que no había vivido, que no había conocido personalmente a López, comienza a reivindicarlo a López. Cuando llegan a América Latina las ideas nazifascistas, que hacen la apología del gran hombre, del héroe, del superhombre, del etcétera, etcétera. Fue un héroe para nosotros. Así es que como él, no creo que hayan tantas personas. No hubo como el otro que defendió, dio su vida por el país. Aqui em Assunção há uma avenida com o nome do Marechal Solano López, há uma praça com o nome dele e há várias estátuas em sua homenagem. Mas monetariamente ele não parece estar muito valorizado, não. Ele estampa moeda de 1.000 guaranis, equivalente a 55 centavos de real. O que posso comprar com isso, senhora? Solamente um caramelo. Tão desvalorizada quanto a moeda de Solano López, foi a atenção dada pelo governo imperial aos voluntários da pátria após a guerra. Houve pouco apoio, né, da parte do Estado àqueles que fizeram a campanha do Paraguai. Isso também passa pela dimensão do tamanho das Forças Armadas. Se realmente chegou a 120, 140 mil pessoas, seria muito difícil para o Estado ampará-los, ainda mais na situação precária que se encontrava depois, mas que pegou mal, pegou, né? A guerra deixou... impediu que o Império usasse mais os seus recursos para estimular a economia, fez o Império gastar 11 vezes o seu orçamento, o orçamento de pré-guerra, criou um déficit público que não existia antes, e esse déficit público depois, no pós-guerra, as verbas dos ministérios foram sendo cortadas e gerou um profundo descontentamento às medidas administrativas, que eram medidas de contenção. Durante a guerra, o Brasil recorreu a empréstimos de bancos britânicos, o que fez com que alguns autores no século XX considerassem que o conflito foi uma imposição inglesa para destruir o Paraguai. A Inglaterra certamente via com bons olhos a abertura da navegação no Rio, mas a Inglaterra não patrocinou o conflito, não fez nada disso. Não emprestou dinheiro para o Brasil durante a guerra? Emprestou, agora ela já emprestava antes, emprestou depois, e só não emprestou para o Paraguai porque o Paraguai estava bloqueado. Impuso la historia de una conspiración internacional contra el Paraguay. Esa era la idea. El Paraguay era una potencia regional que despertaba la envidia de los vecinos que decidieron destruirlo por eso. Y se le agregó a eso la teoría de que Inglaterra estaba detrás de la guerra de la Triple Alianza, porque el Paraguay era un modelo socialista alternativo al capitalismo. E o que tem de verdade nisso? Não, nada. No final dos anos 80 para frente, diferentes historiadores começaram a questionar
essa visão que, no fundo, não tinha sido construída por historiadores, e sim por jornalistas que incursionavam pela história ou por cientistas políticos que estavam participando do processo político dos seus países. Mais viva na memória dos paraguaios que na dos brasileiros, a última guerra na região do Rio da Prata foi uma profunda cicatriz na história das quatro nações envolvidas. No nosso país, só os monumentos lembram aqueles 5 anos tão difíceis para generais, voluntários e escravos. Absolutamente que para o Paraguai é muito mais marcante. E aqui não duele derrota nem nada, porque eu penso que na guerra todos perdem. Claro que quem perde mais é o país derrotado militarmente, que é o Paraguai. Perdeu território, população, teve a sua economia destruída, etc. Mas todos que participaram na guerra perderam. Foi mal vista essa guerra. Se temos de considerar brevemente, Palleja, o principal héroe uruguaio, não queria ir à guerra. Dizia que era uma guerra idiota. Todo este sector do chamado Mercosur local, originariamente os 4 países, tienen que trabajar mancomunadamente y no decir quién ganó, quién perdió. Yo creo que en una guerra todos pierden, aunque algunos ganen.